Ainda é incerto o que teria acontecido com o casal Ailton e Daiane. Neste sábado, o corpo deles foi encontrado em casa, na Rua José do Patrocínio, em Vitória de Santo Antão. Ailton era soldado do 21º Batalhão, deveria ter ido trabalhar, mas não apareceu. Colegas de trabalho do PM vieram até o local na manhã do sábado, bateram no portão, mas ninguém atendeu. Veio então a família de Ailton mais uma vez não houve resposta. Foi então que todos decidiram arrombar o portão. O corpo do soldado foi encontrado na sala, tinha uma marca de disparo de arma de fogo na cabeça e a arma estava logo ao lado. O corpo da mulher dele estava na cozinha, também com o mesmo tipo de ferimento. No local onde o crime aconteceu, amigos e parentes estavam chocados com a tragédia. Sem gravar a entrevista, outros PMs revelaram que o soldado Ailton estava aparentemente bem, mas teria recebido exames com um diagnóstico de alguma doença grave. Vizinhos teriam confirmado que ouviram dois tiros de madrugada.